Alô? Fala rapaziada, sou eu, todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Matrix. Bom rapaziada, estamos iniciando aqui mais uma gameplay aqui de OMC2. E dessa vez galera, estamos aqui deslocado para estar fazendo a linha 522. Depois de uma semana de greve, né rapaziada. Olha só, a cidade aqui, cara, tava parada, galera. Tava parada, ficamos uma semana de greve aí. Então eu fui deslocado para estar fazendo a primeira viagem da noite, galera. Agora são 3 horas da manhã, então a gente vai trabalhar de madrugada, que é um horário mais tranquilo, né. Então vai estar voltando aí os ônibus aí das cidades aqui. Tranquilo, rapaziada? Então, galera, só lembrando que a empresa, cara, me forneceu esse ônibus aqui, esse ônibus MIDI. Só que esse ônibus tá com um pequeno problema, cara, na embreagem desse ônibus. Então vamos tentar ver se a gente consegue... Se a gente consegue tá viajando com esse ônibus aqui, galera. Vocês vão entender ao longo da viagem aí o que que tá acontecendo com esse ônibus aqui, cara. Mas após o nosso expediente, eu vou tá levando de novo esse ônibus pra garagem, para eles poderem estar corrigindo esse problema aqui. Beleza, rapaziada? Então espero que vocês curtam mais um videozinho e tamo junto, rapaziada. Aí, vamos tá ligando aqui nossos ônibus, vamos configurar aqui a linha. A linha 522, rota 1, né? Que é a única rota que tem, que eu acho que é a inicial. Aí vai sair com ônibus fixo, tá, galera? Não vai ser ônibus adicional. Deixa eu só carregar aqui o mapa pra nós. Aí, deu uma travadinha. Então, galera, é o seguinte, eu estou jogando aqui no multiplayer, galera. É um multiplayer meio que improvisado, né? Aquele multiplayer, o oficial que saiu há pouco tempo. Esse aqui é um outro tipo de multiplayer, do mesmo criador do Pé de Pé. Tranquilo? O outro multiplayer, galera, eu vou ver se eu consigo comprar pra poder estar trazendo pra vocês. É que a gente tem que estudar um pouquinho, né, cara? Porque é... Meu, é meio treta, galera, pra você poder estar entendendo, cara. A gente tem que traduzir todinho, cara, porque ainda não tem a tradução em português, então acaba... atrapalhando um pouquinho, dificultando um pouquinho nós, né? Olha só, galera, ó. Olha o ônibus, ó. Ele demora pra poder passar de marcha, cara. Pode ser que eu esqueci algum arquivo aqui do ônibus, não sei, cara. O ônibus já tá com problema mesmo. Por isso que ele tá acelerando desse jeito, cara. Olha só, já tem uns passageiros aqui pra gente poder tá embarcando. E só lembrando, galera, que tem outro carinha junto com nós aqui que se chama Lucas. É o Lucas, ele também vai tá saindo... nesse mesmo horário do que o nosso, galera. O nome dele já vai estar, daqui a pouquinho vai estar ali no GPS nosso. Ele está logando nesse exato momento. Então ele vai estar fazendo a mesma linha do que nós. Que pena, galera, que não tem como ver o outro jogador aqui no multiplayer, cara. Infelizmente não tem como ver no multiplayer. Vamos ver se o letreiro apareceu. Apareceu. Bora lá, rapaziada. Sobe aí. Bora. Oi, bom dia. Tudo bem? Bom dia. Oi, bom dia. Bom dia. Então, galera, se vocês curtiram mais um vídeo, galera, deixa aquele likezinho maroto, que isso aí vai estar ajudando bastante a ranquear nossos vídeos aqui no canal do YouTube, fechou? Galera, o G27 eu não vou estar conseguindo mostrar pra vocês aqui o G27, tranquilo? Que eu preciso estar instalando uns drives aqui do G27, rapaziada. Então vai ficar pra próxima gameplay, pra eu poder estar mostrando o G27 aí pra vocês, fechou? Deixa eu estar vendo aqui, configurar aqui, beleza? 6 passageiros já embarcados, faltando 6 minutos pra gente poder estar saindo então, rapaziada. Então, deixar aqui dar o horário pra gente poder estar saindo. Fechou? Tamo junto. Daqui a pouco o Lucas aparece aí. Daqui a pouco o ônibus dele vai estar logado ali no GPS. E a gente vai estar prosseguindo viagem aí. É isso aí. Nosso horário aqui já tá dando. São 3 horas e 6 minutos. Olha só, galera, como vocês podem ver, o Lucas já tá ali no GP, ali no mapa, né? Vamos tá saindo aqui então, soltar aqui o freio de mão. Vocês vão tá vendo, galera, o ônibus dele ali se movimentando no GPS, né? O nome dele ali, o ícone lá, ó, como vocês podem ver. Então, infelizmente, não tem como ver, né, cara? Mas a gente já tá fazendo o mesmo trajeto aí, fechou, rapaziada? Então, tamo junto, boa viagem pra todos nós aí. E olha só, cara, o aceleramento desse ônibus aqui, cara. Tá ruim demais, galera, esse ônibus, cara. Quando terminar nosso expediente aqui, eu já vou mandar o busão
pra os caras arrumar, cara. Tem que arrumar esse ônibus, que a situação tá feia dele, cara. Ônibus novo, né, galera? Mas acho que vai dar tudo certo. Ó, o Lucas já tá lá na frente, cara. Já tá chegando no próximo ponto. Deixa eu ver aqui. Aí, tá no automático, já tá tudo certo, cara. É que no manual não quer funcionar. E no automático tá desse jeito aí o aceleramento dele, cara. Aí, vamos parar aqui no ponto. Ficou dois passageiros aqui. Vamos ver se vai. Bora. Bora, minha filha. É, acho que não quer ir não, né? Então, se não quer ir, vamos embora. Nem se mexeu, vamos embora. E vai um passageiro aqui na porta do busão, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Deve ter alguma coisa de errado que eu fiz com o ônibus aqui, cara. Mas qualquer coisa a gente culpa a empresa, né? Esse aqui é o busão da aviação Campo Belo. Não que esse ônibus também funciona na vida real, né? Que essa aqui é a Transrof, né? Que funciona na vida real. Que opera esses ônibus mid, né? A aviação Campo Belo não tem esses ônibus aqui, não.
O semáforo está fechado. Vamos parando aqui. A gente vai pegar aqui virando à esquerda, né? Se bem que não era nem pra gente estar parando no semáforo, né, cara? Que essa hora pra poder estar passando, parando assim no semáforo assim, a gente corre bastante o risco de ser assaltado, né? Mas aqui a cidade é tranquila, cara. Não tem muita violência, não. Tanto é que a gente vê pouco viaturas, né, cara? Pouco carro de polícia aqui passando. Mas vamos aí esperar um pouquinho. É, vamos ver pro lado de fora aqui do busão. Vou colocar aqui a outra câmera. O ônibus é bem bonito, né, galera? Nossa, show de bola, cara. Quem nunca viu isso aqui na vida real, cara, quando vocês for ver esse ônibus aqui, é muito top, cara. Esse aqui é o prefixo 8273. 78273. Show de bola, cara. Aí, o semáforo vai abrir? Abriu? Vamos embora. Vamos que vamos, moleque. Vamos ver se o mesmo semáforo abriu pro Lucas também, rapaziada. Vamos ver se ele vai começar a andar. Eita, ônibus. Olha lá, ele começou a andar, rapaziada, também, ó. Será que tá ciclonizado? Já ciclonizado também o semáforo é embaçado, hein? Aí sim, hein, cara. Top, hein?
Alô? É isso aí, galera, já estamos quase chegando. Estamos indo aí pro último ponto de ônibus. Até que a viagem foi bem tranquila, rapaziada. Então tá voltando os ônibus aí, tá voltando o vídeo AMC. Se você curtiu o vídeo, galera, deixa aquele likezinho maroto, compartilha com seus amigos, cara, que isso aí é muito importante mesmo, rapaziada. Conto com o apoio de todos vocês. Chegamos aí, galera, a 78 mil inscritos. Então rumo a 80k. Tamo junto, rapaziada. Estamos chegando agora nesse exato momento aqui no ponto final. Galera, muito obrigado a todos vocês aí que assistiram o nosso vídeo até aqui. Beleza? Então eu vou estar gravando um outro vídeo, galera. Talvez vai ser com Mondego. Vai ser um Mondego sem ser o articulado, né? Que eu vou estar gravando. Fechou, rapaziada? Então vou ficando por aqui, galera. Muito obrigado a todos vocês aí. Até uma próxima gameplay. Valeu, falou e fui. Só lembrando que vocês viram lá, né, galera? Recebemos ok sem atraso e sem... sem atraso e sem demora, né? Como é que é? Sem atraso e sem pressa. Sem atraso e sem pressa. É isso aí, rapaziada. Muito obrigado. Até uma próxima gameplay. Valeu, falou. Fui. É o Lucas chegando aí, rapaziada. Tamo junto. É nóis.